Boa noite. Bem-vindos à live do Maurício Ramos. Gente, é bom demais estar aqui mais uma vez, trazendo música boa para alegrar todo o público que nos acompanha. E para começar o nosso bailão, vamos chamar ele, o Maurício, que é cantor e compositor há mais de 25 anos. Vem para cá, comandante dessa live. Segura, mulher! Vem comigo! Fala, chica! O meu amor foi embora, estou no mato agora, de olho noutra paixão. Maior felicidade, curtindo minha liberdade, minha vida de peão. Tô feliz e vendo assim, na dor eu botei um fim, tristeza joguei no chão. Saudade eu mandei embora, solidão cortei de espora, como faz um campeão. Meu amor fugiu de mim, meu cavalo se mandou. Chorei pelo meu cavalo, sorri pelo meu amor. Cavalo bom é difícil, difícil de se achar. Mulher bonita é mais fácil, se encontra em qualquer lugar. Paixão de peão é foi, de violeira é viola. Dor de amor que se foi, com outro amor consola. Banana assada no cacho, melancia dá na rama. Que a paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. Paixão de peão é foi, de violeira é viola. Dor de amor que se foi, só outro amor consola. Banana assada no cacho, melancia dá na rama. Que a paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. Aô! É gente que hoje o chão vai tremer. É só no bailão. O meu amor foi embora, estou no mapa agora, de olho noutra paixão. Na maior felicidade, curtindo minha liberdade, minha vida de peão. Tô feliz vivendo assim, na dor eu botei um fim, tristeza joguei no chão. Saudade eu mandei embora, solidão cortei de espora, como faz um campeão. Meu amor fugiu de mim, meu cavalo se mandou. Chorei pelo meu cavalo, sorri pelo meu amor. Cavalo bom é difícil, difícil de se achar. Mulher bonita é mais fácil, se encontra em qualquer lugar. Paixão de peão é foi, de violeira é viola. Dor de amor que se foi, só outro amor consola. Banana solta no cacho, melancia dá na rama. E a paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. Paixão de peão é foi, de violeira é viola. Dor de amor que se foi, só outro amor consola. Banana solta no cacho, melancia dá na rama. E a paixão é aquela fruta gostosa que dá na cama. Alô! Valeu, gente! Vocês aí em casa, arrasta o banco, arrasta as mesas. E vamos que vamos, um bailão sertanejo com Maurício Ramos, ao vivo! Desce uma, desce uma! Desce uma gelatinha, que hoje eu vou perder a minha, vou beber até o amanhecer. Meu amor me deu fora, me xingou, mandou embora e diz que não quer
mais me ver. Eu tô perdido, só fico andando a esmo. Se não tem pra espinga mesmo, que amanhã é outro dia. Não acredito se ela nunca mais me quer. Se eu perder essa mulher, credo em cruz, ave Maria. Eu vou beber pra ver se a minha vida muda. Se eu errar, alguém me ajuda, na letra ou na melodia. Eu vou beber até não parar em pé. Se eu perder essa mulher, credo em cruz, ave Maria. Ô, mulher chonada, é comigo, gente. O bailão é pra levantar, poeira. Vontade de arrastar o pé com uma morena, chicana, uma loira também. Desce uma geladinha, que hoje eu vou perder a minha. Vou beber até o amanhecer. Meu amor me deu fora, me xingou, mandou embora. E diz que não quer mais viver. Eu tô perdido, só fico andando a esmo. Tem pra espinga mesmo, que amanhã é outro dia. Não acredito se ela nunca mais me quer. Se eu perder essa mulher, credo em cruz, ave Maria. Eu vou beber pra ver se a minha vida muda. Se eu errar, alguém me ajuda, na letra ou na melodia. Eu vou beber até não parar em pé. Se eu perder essa mulher, credo em cruz, ave Maria. Aô! Vamos que vamos, gente! Segura, outra vez nós dois brigamos, outra vez nos machucamos. Tem ninguém pra apaziguar. Coração se arrependeu, dói no meu e dói no seu. Tem ninguém pra apaziguar. Você manda um amigo pra tentar falar comigo. Tá sofrendo e quer perdão. Também fico atrás dos outros, procurando feito louco a nossa reconciliação. Apaziguar sem ninguém pra apaziguar. Dois malucos pra amar, com frescuras pra dizer. Apaziguar sem ninguém pra apaziguar. Enquanto a gente não voltar, chora ele, chora você. Outra vez nós dois brigamos, outra vez nos machucamos. Tem ninguém pra apaziguar. Coração se arrependeu, dói no meu e dói no seu. Tem ninguém pra apaziguar. Você manda um amigo pra tentar falar comigo. Tá sofrendo e quer perdão. Também fico atrás dos outros, procurando bem no louco a nossa reconciliação. Apaziguar sem ninguém pra apaziguar. Dois malucos pra amar, com frescuras pra dizer. Apaziguar sem ninguém pra apaziguar. Quando a gente não voltar, chora eu, chora você. Apaziguar sem ninguém pra apaziguar. Dois malucos pra amar, com frescuras pra dizer. Apaziguar sem ninguém pra apaziguar. Quando a gente não voltar, chora eu, chora você. Chega aí, doutora Adriana, pra me ver que você tá chique demais. Ô, oh, parceira. Nossa, você tá bonita que nem dinheiro achado, mulher.
bonito também, Maurício. Gente, mas tá bonito demais esse bailão. Fala. Fala sério, tá ou não tá? Olha que cenário show. Música da primeira linha, gente. Amei. Show de bola. E aí, Maurício, você tá feliz? Você tá gostando? Eu tô mais feliz do que pintinho em cocô. Tá, tô feliz demais. É? Feliz demais. Oh, coisa olha, boa. E a pedido da galera, nós fazer um bailão hoje. O bailão. É totalmente dançante, a nossa live dançante. Hoje. Muita gente participando ao vivo. Temos o pessoal lá de Perus, do Canaã, Sol Nascente. A mulherada toda participando aqui, dançando, pelo que eu estou percebendo. Viu? Esquentou, viu, doutora? Esquentou? Esquentou. Oh, meu Deus do céu. Mas assim que é bom, né? É assim que é bom. E vamos fazer um agradecimento especial aqui à nossa patrocinadora? Vamos, sim. A patrocinadora dessa live é a TST TV. E vamos aproveitar para mandar um beijo carinhoso, especial, para a nossa presidente, Cleusa Ramos, que está nos acompanhando ao vivo. O nosso deputado Marcos Erbini também, e o nosso vereador Fábio Riva, que acompanha a nossa live ao vivo. Um beijo carinhoso para vocês e muito obrigada por proporcionar esse momento bacana para a gente hoje, né, Maurício? Oh, esse time aí é maravilhoso, né? Show de bola! Dona Cleusa, então, é espetaculosa. É show, é a nossa estrela, a nossa Marcos, estrela. Marcos Erbini, Fabão, amigo da gente demais, né? Bonito demais. Eu agradecer que Deus abençoe vocês muito, grandemente. Obrigado pela força, pelo apoio, pelo carinho. Sim. E você também, que é maravilhosa, né? Sumiu o papel aí de apresentador e apresentador, tá mandando ver. Tô toda caráter hoje, gente. Ah, meu Deus do céu. Então, nós vamos dançar uma moda, tá? Tá bom, posso então vamos. Posso pegar você para dançar, senão vai me processar de assédio. É, não, então, tô pode, mas olha, nós não treinamos, eu vou passar vergonha aqui. Eu rasto cedo igual a gente. Meu Deus, que vergonha. É bonita dessa, nós põe os dois pés em cima e sai dançando, que nem lá na roça, não interessa. Nós vamos dançando. Então tá bom, mas vamos de mais música? Vamos lá. Abraço a todos aí, gente. O pessoal do Camarote, um beijo no coração de vocês. Vamos que vamos. Cobra, mulherã! Meu coração tá pisado como a flor que murcha e cai, pisado pelo desprezo do amor quando se vai, trazendo a triste lembrança pra Deus para nunca mais. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Opa! O amor nasce sozinho, não é preciso plantar. A paixão nasce no peito, falsidade no olhar. Eu nasci para outro, você nasceu pra me amar. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. E canta quando te vê. Eu canto porque a tristeza, canário por padecer. De saudade da palhoça, e saudade de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Moreninha linda do meu bem querer, é triste a saudade longe de você. Alô, Rodrigão Nolenberg, um abraço pra você. Galera do Paraná, um beijo no coração de vocês aí, viu? Capira, região, Maringá, meus parentes.
sobrinhos. Grande beijo pra vocês. Vamos mandar uma homenagem a todas as mulheres. Ô, doutora Adriana, é o rastapézinho assim? Que chique! Bah! Eita mulher chorona, chora feito uma sanfona. Arruma as malas e diz que vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Vamos que vamos! Eita mulher chorona, chora feito uma sanfona. Arruma as malas e diz que vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Chora de amor, chora de paixão, chora de saudade, chora de emoção. Chora quando quer, chora sem parar. Mulher chorona, chega de chorar. Chora de amor, chora de paixão, chora de saudade, chora de emoção. Chora quando quer, chora sem parar. Mulher chorona, chega de chorar. Sanfona, arruma as malas e diz que vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Eita mulher chorona, chora feito uma sanfona. Arruma as malas e diz que vai embora. Dali a pouco se arrepende e chora. Chora de amor, chora de paixão, chora de saudade, chora de emoção. Chora quando quer, chora sem parar. Mulher chorona, chega. E aí, gente? Chora de amor, chora de paixão, chora de saudade, chora de emoção. Chora quando quer, chora sem parar. Mulher chorona, chega de chorar. Vamos de moda. Um abraço carinhoso aí, todo mundo que está presente. Ô, doutora Adriana, eu não sei só que tem dois lados aqui do telão. O pessoal está entrando para lá Tem dois eu lados. Não dou conta de cantar é e ver tanta ATST gente. Um é do ATST Entretenimento e a outra do Maurício Ramos. As alunas de Perus, Canaã, Sol Nascente. Vamos mandar um beijo para a Lori. Não... Para a Lori, gente. A Lori nos prestigia sempre. Lori, um beijo. A senhora não esquece que a senhora prometeu Rosiane. Um kit de maquiagem. Nós vamos, mas a gente vai dar sim. Tá, nós estamos acompanhando todo o pessoal que está vendo, que está entrando, que está falando. Pessoal do Paraná, lá da vizinha da minha terra, lá, o Rodrigo Nuremberg, da rede supermercado, lá, meus amigos, pessoal de Maringá também, meus parentes, beijo no coração de vocês. Gente do Brasil inteiro acompanhando, hein? Muita gente pelo Facebook também, hein? Então, vamos e de agora? Vaneira. Mandar um beijo, um abraço para o professor Evandro. Vai lá, professor Evandro, vai Vaneira para você aí, viu? Vamos. Agora é o barquinho? Joaquim Manuel, opa, Joaquim Manuel, essa banda aqui, para quem não sabe, toca para mim e para o Joaquim Manuel. Mas eu já Joaquim. Ia apresentar vocês daqui a pouco, deixa eu apresentar. É? É. Então vamos que vamos. Vamos. Agora é o barquinho? Essa música eu treinei, hein? Você treinou? Essa daqui eu treinei. Não. Bom nisso, hein, Chicão?
Lá vai o meu amor, lá vai meu amor sim. Mas lá vai o meu amor, lá vai meu amor sim. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Mas lá vai o meu amor, lá vai meu amor sim. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Não marquei, não tenha paixão, que o amor ficou embora. Não há quem não sinta saudade, não há coração que não chora. Eu vivo fazendo um pedido pra maré que te levou. Eu tô com saudade de ti, eu tô. Mar, oh mar, oh mar. Pega a marra, segura, traz o meu amor pra cá. Vem lá. Mar, oh mar, oh mar. Pega a marra, segura, traz o meu amor pra cá. Mas lá vai o meu amor. Opa! Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no barquinho. Remando, remando, remando no barquinho. Vai! Mas lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Lá vai o meu amor, lá vai meu amorzinho. Remando, remando, remando no barquinho. Vai remando, remando, remando no barquinho. Não há quem não tenha paixão, e o amor que foi embora. Não há quem não sinta saudade, não há coração que não chore. Eu vivo fazendo um pedido pra maré que te levou. Eu tô com saudade de ti, eu tô. Fala, Julião! Mar, oh mar, oh mar. Pega a marra, segura, traz o meu amor pra cá. Mar, oh mar, oh mar. Pega a marra, segura, traz o meu amor pra cá. Segura lá, Chicão! Lá, Júnior Basquete, meu irmãozão, um beijo pra vocês aí de Curitiba, viu? Manda um cheiro, um abraço pra vocês aí. Essa aqui vai pra galera do Rio Grande do Sul e do Paraná. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. Me pega vucu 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 e não demora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. Me pega vucu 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 e não demora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. Me pega vucu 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 e vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. Me pega vucu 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 e embora. No vucu vucu você vai sem demora. Passa a perna e vai embora. Vem sem perceber. Me deixando sem prazer. Me querendo sem querer. No vucu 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 e não demora. Me pega vucu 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 e vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. Me pega vucu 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 e vai, mano. Aê, Júnior no Macedo. Bailão lá da pira, hein, meu. Fala que sassa. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. Me pega vucu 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 e vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. Me pega vucu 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 e vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. Me pega vucu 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 e vai embora. Você nunca me amou e só me quer pra aquela hora. Me pega vucu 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 e vai embora.
show de bola. Negócio esquenta, hein, doutor? Tá, muito. Negócio até pedi para ligarem o ar-condicionado aqui, porque nossa, olha, senhora. Tá quente mesmo, hein? Rapaz, e dá uma vontade de dançar terrível. Não dá? Uma energia boa pra caramba, tá bom demais. É porque é tanta gente entrando lá e eu fico mais perdido que segue em tiroteio, mas... É, muita legal. Gente mesmo. Muita, o Maurício, gente. Mas me fala aí, esse bailão bacana aí, esse show bonito que você está apresentando pra gente... Esse show você vai levar para o Brasil inteiro? Brasil inteiro. Brasil inteiro. Para quem acompanhou nossas lives, a gente fez 2 lives de modão. Modão. 1 misturado com um pouco mais moderno. E esse é o bailão. Inclui bailão. 2 horas de show, Maurício certo. Ramos. E tem um projeto, chama... Projeto. Costela, Fogo de Chão, e Modão. Modão. E me fala uma coisa, essa costela é você mesmo que prepara? Eu mesmo que faço. Então você vai para cantar eu vou um e dia, já aproveita e faz a comida também, eu vou um faz dia a costela. Antes, esses meninos me acompanham aqui no show, comem mais do que os donos da festa. Não acredito. Aí a sério? Gente faz a comida tropeira, que é o feijão gordo, o arroz carreteiro e a costela. E depois que eu faço tudo, eu vou lá, troco de roupa, dou uma escondida e volto para fazer o show. Show com 4 horas de duração, a gente faz 1 hora e meia, depois dá um tempo e volta de novo. É assim, e tá nossa, mandando para o Brasil inteiro. Nós já vem fazendo show, que assim, né? Bonita. Por causa de deu uma parada às casas de show. É. E aí a gente faz esse evento, tem faz dado evento. Tudo certo. Ai, que bom, né? Que normalmente é em espaço aberto, né, Maurício? Daí, isso, isso. Que bacana. E até nós temos aí na tela, tá aparecendo o contato para shows, né? As redes sociais do Maurício Ramos, né? Instagram, Facebook, o YouTube. Muito bom. E vamos aproveitar aqui, então, já que você falou que essa banda te acompanha. Olha o Chicão ali, tá falando alguma coisa, dando risada de nós. O Maurício, que é isso, gente? Não, eles são bestas assim mesmo. Eles estão dando risada da gente. Nós estamos aqui falando, fazendo propaganda dele, eles estão dando risada. Os caras pensam que o Leozinho dá risada de todo mundo, mas ele é assim mesmo. Ah lá, quebrou o fone de ouvido, Maurício. Dá um jeito aí, meu Deus do céu. Ganhou. Ah, então, mas nós temos que apresentar essa banda maravilhosa. Põe o microfone na boca do cara ali. Vamos lá. Vai lá. Não, mas eu posso passar o meu microfone. Pode? Se apresenta aqui, meu amigo. Eu saio da frente. Lagarto Batera. O senhor pode se apresentar? O senhor vai falar um nome difícil, mas ele é conhecido como Chicão, tá, gente? Oh, beleza, gente? Um prazer estar aqui hoje com o Maurício Ramos, nessa turma maravilhosa aqui. Espero que vocês de casa estejam gostando, né, da nossa apresentação. E um abraço a todo mundo. Muito legal. Valeu, é nóis. Aí, show. E esse moço aqui, como é que é o nome desse... É porque eu já falei, né, que é Chicão, daí... mas fala o nome, porque ele fala um nome difícil que ele tem, como é que é? Pau que dá em Francisco, dá em Chico, não é isso? Gente! É o Chico da Mula. E agora, quem é? Vamos lá. É o Conrado. Não é o Willy, você? Não, eu mudei agora. Mudou! É o Willy, gente, agora... e hoje é Conrado. Ah, tá. Vamos ver o que o Léo vai inventar hoje. Eu sou o Léo mesmo, o Léo. Ah, ele fala. Olha lá. É o Léozinho, fala, cara. Gente. Fala. Mas tá bonito demais, que banda bonita, parabéns, tá show. É, estão aprendendo agora, mas estamos... Isso. Estamos viajando bastante, fazendo os eventos. Começa agora, quem quiser contratar, tá certo? Põe de novo na tela o contato para shows. Vamos lá. Ali. E vamos de mais música, porque o bailão tem muito para rolar ainda, não tem, Maurício? Tem. A gente vai até as 21, né? Até as 21. As 21, depois nós temos show lá na sala de baixo. Na sala de baixo. Tá certo? Pessoal, vamos entrando aí, vamos dar um oi. Vamos mandar um beijão para o pessoal que está nos acompanhando ao vivo aqui na sede da associação. Muita gente nos acompanhando. Ah, o pessoal tá no telão, beijo! Né? Beijo! Nossa, tem uma galera bastante lá, hein? Tá tô acompanhando vendo daqui, ao vivo. Tô vendo até o pessoal comendo lá, mas tô com uma fome. Ah lá! Eu ganhei essa calça aqui, fica uns 3 dias sem comer, pra ver se cabia a calça. Pra ver se ficava bonito. É, pra ver se ficava bonito. E cheguei aqui, já suou, já bagunçou. Mas deu certo, né, Maurício? A calça deu serviu. Então depois, tá bom. Tá certo, doutora. Vamos de mais música, então? Então vamos lá. Vamos lá. Tô à beira da loucura, ninguém mais me segura. Tô fora da sua vida, eu já fui. Era minha liberdade, posso até sentir saudade,
sei que custa dominar coração. Mas meu amor, não dá mais pra você. Tanto faz, não me importa, eu já fui. Eu quero a felicidade, saber na verdade quem gosta de mim. Vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver. Eu prefiro que seja você. Vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, me arrimade pra você. Estou à beira da loucura, ninguém mais me segura. Tô fora da sua vida, eu já fui. Quero a minha liberdade, posso até sentir saudade. Tem que custa dominar o coração. Meu amor, não dá mais pra você. Tanto faz, não me importa, eu já fui. Eu quero a felicidade, saber na verdade quem gosta de mim. Vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver, eu prefiro que seja você. Vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, me arremate pra você. Vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver. Eu prefiro que seja você. Vamos que vamos lá. Vou fazer um leilão, quem dá mais pelo meu coração. Me ajude a voltar a viver. Estou aqui tão perto, você. Olá! Essa música que vem agora eu vou oferecer para todos os paranaenses. E lá essa música toca demais, viu? Fala Noemi, minha mana, um beijo pra você. A música mais tocada nos bailão lá do Paraná. Hoje eu vou à sua casa, me espere no portão. Coração desarrumado, o mundão de solidão. Juro que me arrependi, falta você perdoar. Não aguento esta saudade, este amor vai me matar. Sou um passarinho que voa, querendo voltar pro ninho. Na escuridão da noite, distante dos seus carinhos, eu já procurei abrigo nos braços de outra pessoa. Vê se não briga comigo. Se você ama, perdoa. Hoje eu vou à sua casa, me espere no portão. Coração desarmado, ô mundão de solidão.
falta você perdoar. Não aguento essa saudade, esse amor vai me matar. Vamos que vamos. Sou um passarinho que voa, querendo voltar pro ninho. Na escuridão da noite, distante dos seus carinhos, eu já procurei abrigo nos braços de outra pessoa. Vê se não briga comigo. Se você ama, perdoa. Procure logo um outro alguém pra te levar pro céu. Você seguiu outros caminhos, eu fiquei chorando aqui. A sua vida de aventura, você vai seguir. Boa beija-flor, vai dar seu calor pra quem não te conhece. Sai da minha vida, busque um outro amor, você não me merece. Boa, beija-flor, você não vai mais sugar do meu amor. Vai seguir mamado de outras bocas, meu pranto, meu sabor. E essa aqui, Chicão, vai pra galera do sul, tá? Chicão, que o Joaquim Manuel toca muito. Bom, quem gosta de churrasco aí? Vamos lá pro bailão. Eu sou um peão de Sanza, nascido lá no galpão, e aprendi desde criança a honrar a tradição. Meu pai era um gaúcho e nunca conheceu luxo, mas viveu folgado enfim. E quando alguém perguntava do que o velho mais gostava, o velho dizia assim: churrasco, pão, chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é disso que o velho quer. Churrasco, pão, chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é disso que o velho quer. Vai lá! E foi assim que aprendi a gostar do que é bom, a tocar minha acordeona, dançar sem sair do tom, ter amigo dos amigos,
nunca fugi do perigo, meu velho pai me ensinou. E quando alguém perguntava do que o velho mais gostava, o velho dizia: churrasco, pão, chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é disso que o velho quer. Churrasco, pão, chimarrão, fandango, trago e mulher. É disso que o velho gosta, é disso que o velho quer. Doutora tá Adriana, bonito demais. Tá não bom. Vai tomar uma água? Vou tomar uma aguinha enquanto você fala aí. Toma uma água aí. E deixa eu mandar um beijo especial lá para minhas amigas da Escola da Beleza, que estão em peso aqui. Solange, Vilma, professora Mari, professora Raquel, professora Rosângela e professora Lenita. Um beijo especial e carinhoso para vocês. E tem mais, Maurício. Olha, as suas alunas aqui... São estão show de participando, bola. Olha, Perus, Canaã, Turística, porque para elas nós temos uma surpresa, né? Depois nós vamos ver. Tem. Já estamos vendo direitinho. Você já sabe mais ou menos qual é o grupo que está participando mais? Então, Perus, por enquanto. Perus? É, Perus está imbatível, Perus, gente. Tá... Mas vamos ver. O Canaã está na aba, viu? Tá na aba. Nada, mas até o final da live nós vamos contar e depois a gente vai... falar direitinho para fazer aquele sorteio que nós prometemos, né, Maurício? Beleza. Promessa é dívida, gente. Isso. Então, doutora Adriana, não tem como deixar de cantar a minha moda. Eu vou cantar duas músicas do meu CD novo. Conta, tá? Vamos cantar. Vai que não dá tempo, aí a gente fica na dívida, né? Não, vamos cantar sim. Vamos muita lá, gente, Maurício. Jairo, Andrade, bacana, o pessoal de Sol Nascente também, muita gente. Vamos lá? Manda ver. Vai de arrochão aí. Qual que vai agora? Essa música é do meu novo CD, já tá tocando bastante. Aí com os amigos, nas rádios do interior, foi pagar pra ver. Arrocha! Sai da minha vida, não quero mais te ver. Chega de tantas brigas, vou abrir mão de você. Pega suas malas, só não esqueça de levar seu ciúme, o mau humor. Leve embora, por favor, e deixa a vida me levar. Agora é só balada, barra e curtição, rolê com uma galera, boteca e pegação. Olha o que aconteceu, a fila já andou. Agora quem não quer sou eu. Agora é só balada, farra e curtição, rolê com uma galera, boteca e pegação. Foi pagar pra ver. Olha o que aconteceu, a fila já andou. Agora quem não quer sou eu. Arrocha! Da minha vida, não quero mais ver. Chega de tantas brigas, vou abrir mão de você. Pega suas malas, pra não esqueça de levar teu ciúme, o mau humor. Leva embora, por favor, e deixa a vida me levar. Agora é só balada, farra e curtição, rolê com uma galera, boteca e pegação. Foi pagar pra ver, olha o que aconteceu, a fila já andou. Agora quem não quer sou eu. Agora é só balada, farra e curtição, rolê com uma galera, boteca e pegação. Foi pagar pra ver, olha o que aconteceu, a fila já andou. Agora quem não quer sou eu. É só entrar lá na plataforma digital, você vai estar curtindo, foi pagar pra ver. E agora, uma das músicas mais pedidas do meu trabalho, Saudade Dói.
Beleza? Pra todos os meus fãs do Brasil inteiro. Um, dois, três. Saudade dói, dói. Como dói, dói. Dói demais. Saudade dói, dói. Como dói, dói. Dói demais. A jiboia, Juninho. Ai, safado. Passa o tempo, eu não aguento. Jogado ao vento na solidão. Passa o sol, vem a chuva. Sem claridade na escuridão. Passa o mês, passa o ano. A primavera chega ao verão. Só não passa a saudade no meu coração. Saudade dói, dói. Como dói, dói. Dói demais. Saudade dói, dói. Como dói, dói. Dói demais. Quem nunca sentiu saudade? Quem nunca sentiu saudade e nunca amou ninguém? Quando o amor é de verdade, no coração saudade tem. Saudade é cama de espinhos e um dia você vai deitar. Saudade é pedra no caminho de quem nunca soube amar. Saudade dói, dói. Vamos lá! Como dói, dói. Dói demais. Saudade dói, dói. Como dói, dói. Dói demais. Pô! Saudade dói, dói. Como dói, dói. Dói demais. Saudade dói, dói. Como dói, dói. Dói demais. É a música do meu novo CD pra vocês. Saudade dói. Meu Deus. É agora, viu, doutora Dani? Vai ter que ser? Você quer? Vai, fala aí, doutora. E agora? As últimas? Já vamos para as últimas já, Maurício? Eu mas passou sei. Rápido demais, gente. É que tem um pessoal que mandou parar. Será? Quem é que quer que para, gente? Eu não quero. Você não eu quer? Eu acho que dá para cantar mais música. Dá para cantar? Eu acho que dá para cantar. Pelo menos você mais, falou. Pelo menos mais umas duas, acho que dá. Mas deixa eu mandar um beijo. Pode mandar. Para o meu amigo lá de Cajamar, Reinaldo Santos. Beijo para você. Ele está nos acompanhando também, ao vivo. O Reinaldo? Viu? O Reinaldo. Reinaldo é o nosso vereador de... Não pode, né? Pô, aquele amigo. Aquele mulatão é gente boa demais, né? Gente boa demais. O cara é sossegado, hein, velho? É sogro da Natália. Sogro da Natália? Ai, meu Deus. Natália, obrigada que você tá aqui. Não, é, olha, é o sogro da Natália muito... mesmo? É, você não sabia não, rapaz. Eu pensei que era irmão. Eu pensei que ele parecia com o esposo da Natália, né, mãe? Ô, Maurício. Oi. Deixa eu te falar agora da música, então. Eu acho que dá pra gente cantar a saideira já. A saideira já? Já a saideira. Ou vamos cantar mais uma e depois a saideira? Dá tempo. Tem, porque nós vamos acabar com a... Ah, vamos. Vamos acabar, então. É agora? É a nossa saideira? Vamos cantar mais uma e depois a saideira? Ah, tá bom. Então vamos cantar mais uma. Mais uma e depois a saideira. Então tá bom. Que dá tempo, porque a saideira é para fechar com chave de ouro. Lado esquerdo? Então vamos lá. Ele tá pedindo do lado esquerdo. Então vamos lá. Deusinha, é o pessoal de Torre de Pedra, não, né? Deusinha, um grande beijo para vocês aí, viu, gente? É que a tela está longe, não dá para a gente tá ver. A tela está longe, nós não estamos falando muito hoje porque a gente não está conseguindo ver, porque está longe demais. Mas o Júnior Masqueto, meu conterrâneo lá de Curitiba, manda um beijo para Deusinha e para a Érica. Olha que chique, um beijo, um cheiro para vocês aí. Beijo. Então vamos lá. Vamos lá, Maurício. Vamos fazer mais lado duas esquerdo. Modas, gente. Obrigado. Beijo no coração de vocês. Vai lá. Vamos lá.
a paixão morando aqui do lado esquerdo. E dá medo, e dá medo. É segredo, é segredo. Essa paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Tem uma paixão morando aqui do lado esquerdo. E dá medo, e dá medo. É segredo, é segredo. Essa paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Sinceramente eu não sei como aconteceu essa traição entre ela e eu. Pintou um clima, rolou emoção, virou amor, virou paixão, bateu, valeu. Agora loucamente apaixonado, coração contaminado pelo vírus do amor. E nessa loucura de desejo, louco pra ganhar um beijo, coração bate igual tambor. E nessa loucura de desejo, coração bate, querido, bate igual tambor. É uma paixão morando aqui do lado esquerdo. E dá medo, é segredo, essa paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Tem uma paixão morando aqui do lado esquerdo. E dá medo, é segredo, essa paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Opa! Obrigado, meu doutor, Leandro, tá chique demais. Eu não sei como aconteceu essa tensão entre ela e eu. Pintou o clima, virou menção, virou amor, virou paixão, bateu, valeu. Agora loucamente apaixonado, coração contaminado pelo vírus do amor. E nessa loucura de desejo, louco pra ganhar um beijo, coração vai batendo ao tambor. E nessa loucura de desejo, vai batendo com desejo, vai batendo igual tambor. É uma paixão morando aqui do lado esquerdo. E dá medo, é segredo, essa paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Tem uma paixão morando aqui do lado esquerdo. E dá medo, é segredo, essa paixão que tá morando aqui do lado esquerdo. Forró, né? Minha amiga. Opa! Doutora Adriana, agora eu quero fazer uma pequena homenagem ao mês da nossa mãe Aparecida, certo? Lindo demais, Maurício. Independente de religião, de crença, a gente, eu sou muito devoto, Nossa Ela Senhora é nossa Aparecida. Mãe. Dia 12 agora. Sempre. Foi o dia nossa da mãe das mães. E eu vou deixar aqui um abraço carinhoso a todo mundo aí que me segue pelo Instagram, pessoal da associação, Dona Cleusa. Eu chamo ela de Cleusa porque a gente tem muita intimidade. Cleusa Ramos, que Deus abençoe você, te dê muita, muita, muita saúde para você lutar e ajudar a gente muito com a sua experiência de vida, né? Com a sua inteligência, Marcos, um grande beijo para você, Marcos Zerbini, e o Fabão, Fabão, tamo junto, viu, Fábio Riva, tamo junto, que Deus abençoe a todos da Associação dos Coordenadores, e vamos para a luta. Vamos, cantar a saideira linda demais, Santa Maria, Mãe de Deus. Vá! Vamos lá. Ó Senhora Aparecida, rainha da minha fé, a força de quem é forte, escudo de quem não é. Põe a sua mão sagrada sobre a cabeça da gente, consolo dos oprimidos, proteção dos inocentes, nos livre da ignorância que nesse mundo existe. Miséria, violência e fome, nossa verdade mais triste. Oh, Senhora Aparecida, Nossa Senhora Aparecida, é a luz do meu caminho, direção da minha vida. Oh, Senhora Aparecida,
Nossa Senhora Aparecida é a luz, o meu caminho, direção da minha vida. Ó Senhora Aparecida, olha para as crianças, nosso futuro inocente precisa de esperança, precisa crescer na vida em graça e sabedoria. Põe o sonho de menino acordando um novo dia. Não existe amanhã, se hoje morre agora, estamos de coração em suas mãos, Virgem Senhora. Oh, Senhora Aparecida, Nossa Senhora Aparecida, é a luz do meu caminho, direção da minha vida. Oh, Senhora Aparecida, Nossa Senhora Aparecida, é a luz do meu caminho, direção da minha vida. É a luz do meu caminho, direção da minha vida. Doutora Adriana, vem pra cá. Mandar um beijo pra essa galera maravilhosa, né? Galera, obrigado. Maravilhosa. Obrigada, gente, pela audiência, pelo carinho. Obrigada. Grande beijo. Valeu, galera. Até a próxima. Que Nossa Senhora Aparecida proteja todos vocês. Um grande beijo.